they float along Bem-vindos. Bem-vindos a todos. Sabemos porque estamos hoje aqui, no início das comemorações dos 40 anos de existência da Universidade Católica Portuguesa no Porto, homenageamos o nosso professor Carvalho Guerra. Dediquemos-lhe este fim de tarde. E para dar início à sessão, ouçamos a presidente do Centro Regional do Porto da nossa Universidade, a professora Isabel Braga da Cruz. A professora Isabel Braga da Cruz é também a alumni da Escola Superior de Biotecnologia. Ainda temos algumas pessoas a entrar. Boa tarde a todos. Senhor Bispo Auxiliado do Porto, Dom António Taipa, Excelência Reverendíssima, Senhora Reitora, Professora Doutora Isabel Capuagil, Senhores Vice-Reitores da Universidade Católica Portuguesa, Senhores Presidentes da Câmara de Municípios da Região do Norte e seus representantes, membros e antigos membros do Conselho Superior da Universidade Católica Portuguesa e da Comissão Administrativa do Centro Regional de Porto. Senhores Presidentes dos Centros Regionais da Universidade Católica Portuguesa de Braga e de Viseu, anteriores Senhores Presidentes do Centro Regional de Porto, Senhor Professor Francisco Carvalho Guerra, nosso homenageado, distintos oradores convidados, autoridades académicas, civis e militares, Senhores Professores, colaboradores, estudantes da Universidade Católica, queridos familiares e amigos do Professor Carvalho Guerra e desta instituição, estimados antigos alunos, Senhoras e senhores convidados, muito boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos à Universidade Católica Portuguesa no Porto. Tenho o privilégio e a honra de presidir o Centro Regional do Porto da Universidade Católica Portuguesa no ano em que este polo da Universidade celebra o seu 40 aniversário. Fundada em 78, com a oferta do curso de Direito, a Católica no Porto inicia hoje as celebrações dos seus 40 anos. Marcados pela dedicação ao serviço da academia, da ciência e da sociedade. Em 78, arrancou o primeiro ano do curso de Direito e assim surgiu a primeira licenciatura em Direito na cidade do Porto e na região norte. Seguiu-se a criação da Escola Superior de Tecnologia em 84, a primeira em Portugal e uma das primeiras na Europa. Com a ambição que caracteriza uma universidade que faz do saber a ação, a Católica no Porto procurou assumir-se como um centro de difusão de conhecimento. Noutros domínios do saber, alargando os seus horizontes a outras áreas como a gestão e a teologia, ambas em 87. É ainda sobre o desígnio da multidisciplinaridade que, em 1996, a Católica no Porto cria a Escola das Artes, desdobrando-se assim em novas áreas de ensino e de investigação, como a música, o restauro, o som e a imagem. A criação do Instituto de Bioética dá-se em 2002. Segue-se a oferta dois anos mais tarde da licenciatura em Psicologia e, em 2006, em Enfermagem. Foram passos importantes no reforço da atenção que a Católica no Porto queria dar à temática do desenvolvimento humano. Hoje, reconhecemos que, ao longo destes 40 anos, a Católica no Porto contribuiu para a consolidação do modelo da Universidade, ajudando a concretizar de forma decisiva o projeto importante da Universidade Católica em Portugal, iniciado há 51 anos. Assim, a Universidade Católica no Porto afirma-se através de oito unidades académicas: Faculdade de Direito, Escola Superior de Biotecnologia, a Católica Porto Business School, a Faculdade de Teologia, a Escola de Artes, o Instituto de Bioética, a Faculdade de Educação e Psicologia e o Instituto de Ciências da Saúde. A criação de novas escolas, o desenvolvimento de áreas do conhecimento de forma inovadora e original. Algumas inexistentes em Portugal ou no Norte, revelaram-se ao longo destes 40 anos determinantes para a melhoria do perfil da especialização da economia portuguesa e da região Norte, com resultados evidentes na melhoria da indústria através da inovação, da cultura pela valorização das artes e na qualificação da sociedade em geral. Para terem uma ideia, ao longo destes 40 anos, a Católica no Porto foi responsável pela formação graduada de 19 mil licenciados, mestres e doutores. A produção científica, que resulta da pesquisa que desenvolveu nos centros de investigação das oito unidades académicas, ascende a 8 mil publicações ao longo destes 40 anos, legitimando-as com orgulho como espaços de referência na comunidade científica nacional e internacional. Essa existência prestigiante também se evidencia nos cerca de 26 milhões de euros que os nossos centros de investigação foram capazes de angariar apenas nos últimos dez anos. Digo de nota é também o contrato de investigação e desenvolvimento que, em março deste ano, a Universidade Católica assinou com o Estado Português e a empresa americana Amiris na área da economia circular e da bioeconomia. O ambicioso projeto Alchemy representa o maior investimento realizado em Portugal na área da biotecnologia, da ordem dos 42 milhões de euros. Este importante projeto ficará alojado no último piso do novo edifício da biotecnologia, aqui na Foz. Cuja construção está a terminar e cuja inauguração está prevista para a primavera de 2019. No entanto, todas estas conquistas só fazem sentido se forem acompanhadas da ação concreta junto da sociedade. Com orgulho, olhamos para as mais de 36 mil horas de trabalho voluntário dos nossos alunos, generosamente oferecidos à sociedade, nos últimos 10 anos, em iniciativas de responsabilidade social. Não queremos apenas formar bons profissionais, pretendemos sobretudo formar cidadãos ativos e responsáveis. Por isso, investimos também no desenvolvimento integral dos nossos alunos. Tem sido muitos os motivos de satisfação e que hoje nos permitem ter noção do sucesso já alcançado. Mas temos de reconhecer que não teria sido possível chegar até aqui sem a contribuição de muitas pessoas cuja decisão foi, cuja dedicação foi decisiva. Para o sucesso deste Polo do Porto da Universidade Católica Portuguesa. Permitam-me então que destaque hoje, entre todos, o professor Francisco Carvalho Guerra. Foi o primeiro presidente do Centro Regional do Porto, sendo um homem da ciência, das artes e da cultura. É também uma pessoa generosa, um homem bom. O professor Carvalho Guerra, ou Pai Guerra, como muitos de nós antigos alunos carinhosamente lhe chamávamos, soube ser ambicioso na visão que tinha para esta instituição e, por isso mesmo, foi determinante na concretização do projeto e na afirmação da Universidade Católica no Porto. Pela simbologia que representa e pela analogia ao seu nome, hoje plantámos um carvalho no relevado da frente da Universidade, símbolo de força moral e física e de robustez perene, o carvalho Quercus Robur é uma das mais simbólicas árvores portuguesas. O seu crescimento natural vai recordar-nos a evolução desta instituição e evocar-nos-á, de forma duradoura, o reconhecimento que é devido por quem por ela sofreu e fez grande. Será igualmente um símbolo de sustentabilidade e de respeito pelos valores desta Universidade. Assim, a justa homenagem que hoje todos lhes prestamos é um ato de gratidão e de profundo reconhecimento, marcando o início das comemorações dos primeiros 40 anos do Centro Regional de Porto. Termino desta forma. Como é que uma pequena ideia preenche uma vida inteira? Como veremos mais à frente, no momento musical. How small a thought it takes to fill a whole life. Obrigada, professor. A Universidade Católica Portuguesa nasceu pela mão de alguns estudantes desta casa, com o apoio imensurável do professor Dr. Carvalho Guerra, há quase 30 anos. Continuamos hoje a ver uma figura incontornável da nossa história, sem a qual não, não seria possível lidar, aliar a música e o academismo ao nome da Universidade Católica. Cantando-a, por todo o país, em fronteiras, por todos os palcos. Sim, Sr. Professor, lhe entrego esta pequena lembrança e em nome da, da Turma da Universidade Católica Portuguesa Foi a nossa Tuna, mundialmente conhecida, e que aqui presta também homenagem ao seu turno honorário, o professor Carvalho Guerra. Muito obrigada, Tuna. É com muito gosto que peço agora para que possamos ouvir o seu doutor Miguel Cadilho. Economista, foi Ministro das Finanças e membro da primeira comissão administrativa do Centro Regional do Porto da Universidade Católica Portuguesa, atualmente preside ao Conselho de Curadores da Universidade do Porto. Tanto para dizer sobre o Sr. Miguel Cadilho, mas hoje o que interessa mesmo é que conhece bem o professor Carvalho Guerra. Desde há muito. Boa... e saúde a sua distinta família aqui presente. É a admiração e a amizade é também a gratidão que me traz aqui, que nos trazem aqui, estes sentimentos nos trazem aqui, uh, graças ao convite que me honrou da senhora Presidente da Católica do Porto. Meu caro professor Francisco Carvalho Guerra, lembra-se dos tempos em que lutou pela criação da Católica do Porto? O senhor é muito justamente considerado o criador da Universidade Católica do Porto. Lembra-se dos tempos em que a primeira Comissão Administrativa teve algumas dificuldades em segurar o presidente Carvalho Guerra. Porque a Comissão reunia, procurando lidar com os meios escassos e, ao mesmo tempo, traçar orientações fundamentais da organização, os controles internos. Os limites aos desequilíbrios orçamentais, etc. Mas a força e a velocidade do Presidente eram muito superiores aos recatos e às cautelas dessa Comissão Administrativa. Tive o privilégio de partilhar esses momentos e tive a oportunidade de observar a indomável força da natureza. Que Francisco Carvalho Guerra é. Ele é muitas vezes, como é que é dizer, uma espécie de vulcão, uma espécie de onda sísmica. É uma espécie de albufeira de ideias e de atos que, quando damos por ela, já se rompeu e está imparável. Sobretudo é imparável quando alguém Põe em crise a dignidade das suas ideias e dos seus projetos, ou a dignidade das pessoas que consigo trabalham, ou, quando está em crise, um desígnio de valor superior em que ele esteja envolvido. Aí, a indignação de Carvalho Guerra é imparável. Imagino que poderíamos alguns de nós, muitos de nós, dar testemunhos desses momentos em que a temperança e o gradualismo tiveram alguma dificuldade em ajudar Francisco Carvalho Guerra na busca de firmar com mais razão e com mais prudência, portanto, com com mais força as suas posições combativas, Posições impetuosas, combativas, por vezes tendencialmente disruptivas. Diria que Carvalho Guerra é um gradualista, mas um gradualista de, de rapidez muito acima da média do gradualismo. E por isso, nós tivemos, nessa primeira comissão administrativa, são aqui alguns colegas presentes, tivemos dificuldade, repito isto, tivemos dificuldade em acompanhar, em enquadrar administrativamente, financeiramente, o professor Carvalho Guerra. Eu às vezes olhava para ele e dizia assim: ele está a pensar, quero lá saber disso. <laughs> ah, bem sabemos, bem sabemos. Nem sempre as rupturas são boas para a sociedade ou para as instituições. Por vezes, porém, as rupturas são imprescindíveis. Por vezes, só as rupturas criam condições para o progresso social e institucional. Francisco Carvalho Guerra soube o bem e provou provou os frutos, algumas vezes amargos, das rupturas. E das mudanças. Nem todas elas foram conseguidas. Lembra-se, meu caro Francisco Carvalho Guerra, quando estivemos na mesma causa nacional, lá vão já uns 20 anos, a causa da regionalização. Ficamos decepcionados. Eu recordo da sua grande gargalhada. No fim de tudo, de, dizendo, exclamando, não percebo nada de política. A regionalização foi chumbada em, em 1998 por um referendo que era determinação constitucional, acabada de, de, de inscrever na Constituição. Aliás, requisito único. Não há outro referendo que seja constitucionalmente imposto. Requisito, aliás, também. Minado, como se demonstra juridicamente e matematicamente. Hoje, o interior clama pela regionalização. Hoje somos o país mais centralizado, ou um dos mais centralizados da União Europeia. E hoje assistimos, meu caro professor Carvalho Guerra, assistimos à regionalização e descentralização. Política de quase todos os países da União Europeia, países mais pequenos fisicamente do que Portugal, como a Dinamarca e a Irlanda. O caso da Irlanda é paradigmático. Há meses aprovou o reforço das três regiões político-administrativas e aprovou um plano muito longo, o Plano Irlanda 2040, em que, repare bem, meu amigo, professor Carvalho Guerra, e meus Senhores e minhas senhoras, reparem bem: este plano para 2040 põe a região mais avançada, que é a região da capital, Dublin, a crescer metade das duas outras regiões que são mais atrasadas. Que grande opção política é esta! Que grande concertação social! Que grande consenso! E daqui decorre, como textualmente se pode ver no plano, Restrições ou decorrem restrições ao crescimento da região mais avançada. Politicamente, conscientemente, tudo isto assumido. A Irlanda, como sabemos, é fisicamente é, muito mais pequena do que Portugal. A área é 3 quartos, a população é menos de metade e o PIB per capita, aí sim, o PIB per capita, em paridade de poderes de compra, é mais. Do que Portugal, 72%. E lembra-se, meu caro Francisco Carvalho Guerra, passando a outros domínios, quando vivemos outras experiências na Fundação Portugal África, há quase 25 anos, que tive, uh, tive a oportunidade de o convidar e ainda está na Fundação Portugal África, e muito bem. Ou na florestes onde até há pouco o tempo era presidente e me convidou para fazer parte do Conselho de um Conselho Consultivo, ou mais longe na sociedade de vinhos Borges Ancestral, com o Zé Fernando Pinto Santos, que me pede para lhe dar um abraço porque não pode estar cá presente. Os vinhos Borges Irmão, que tem excelentes marcas de excelente qualidade. Uh, espero que tenha boas memórias desses momentos. Eu, por mim, tenho as, as melhores. Muito obrigado por tudo, caro professor Carvalho Guerra. E por ser uma pessoa independente e muito difícil de enquadrar. Deixo novamente esta ideia. Muito, muito difícil de enquadrar. Porque uh, é um homem de liberdade que só quebra perante quem acredita. Quebra, mas não torce. Muito obrigado pelo seu vozeirão, aquela sua voz que se ouve longe quando mais é preciso ser ouvido. E pelas suas sonoras e sinceras gargalhadas, muitas vezes afetuosas, algumas vezes demolidoras. <laughs> Muito obrigado pelas suas ideias e pelas suas obras, pela criação. Reitero da Universidade Católica no Porto. Pela ciência e pela investigação e pelo conhecimento que produziu e que proporcionou que muitos outros produzissem, e por ser uma pessoa de bem, que belo exemplo de vida, que belo exemplo de vida nos dá a todos. Muito obrigado. Por ser um cientista e um empreendedor social institucional ao mesmo tempo, um cidadão sempre de corpo inteiro, de coluna vertical e de alma grande, enorme, que não cabe aqui neste recinto. Muito obrigado por ser um inconformista. Apenas peço, frente ao seu inconformismo, que é um dom. Apenas peço, pedimos, desculpa se nem todos, nem sempre, o tenhamos compreendido. O absoluto da compreensão só a Deus pertence. Deus, que com a família é o maior aliado de Francisco Carvalho Guerra, se bem interpreto a sua posição perante a vida. Muito obrigado, Sra. Dona Maria. Cecília Sila, para a família e para os amigos, e à família de Carvalho Guerra também, pela dádiva, pela vossa generosidade e evidência, como sustentáculos, pilares e alicerces do nosso notabilíssimo cidadão Francisco Carvalho Guerra. E permitam que termine com um pensamento de Damião de Góis, um humanista de há 500 anos. Cujo sentido vou tentar eh, transpor para aqui, adaptar para aqui, eh, tendo em mente Francisco Carvalho Guerra. Não me deixes exércitos nem utopias, mas se me os deres, dá-me um bom comando, dá-me quem tenha sabedoria e justiça, força e coragem e seja capaz de congregar chefes e soldados. Seja capaz de visionar caminhos, seja capaz de fazer dos sonhos uma realidade. Para si, Francisco Carvalho Guerra, muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Miguel Cadilho. É também por tudo isso que, que disse, que nós gostamos tanto dele, e passava agora a palavra ao Sr. Professor Alberto Castro. O Sr. Professor Alberto Castro foi professor de muitos dos que aqui estão hoje, foi primeiro diretor da Faculdade de Economia e Gestão da Universidade Católica Portuguesa, companheiro de sonhos e concretizações. Do professor Carvalho Guerra, companheiro também de verdadeiros debates, tem outro elemento que o une ao professor Carvalho Guerra: é que é orgulhosamente oriundo de Braga. Senhora Reitora, Senhor D. António Taipa, Senhora Presidente do Centro Regional do Porto, minhas senhoras e meus senhores, querida família do professor Carvalho Guerra, querida Dona Cecília, querido professor, dez minutos. Dez minutos para homenagear o professor Guerra. Pensei que há para mim missão impossível. Foi quando me recordei de um conselho que um dia me deram. Quando morreres, se o São Pedro te disser que tens três minutos para explicar porque deves ir para o céu, é melhor não começares a discutir ser pouco o tempo. Era, era uma vez, todas as boas histórias começam assim. Era uma vez um grupo de jovens recém-doutorados, por considerarem estar um deles a ser injustiçado no processo de reconhecimento do grau. Decidiram contestar a nomenclatura da sua escola. Era no tempo em que a solidariedade ainda não era uma palavra vã. Como seria de prever, o poder instalado reagiu retaliando. O caso subiu à reitoria. Sorte nossa, o processo foi parar às mãos de um vice-reitor. Não nos conhecia de lado nenhum. Ouviu-nos, deu-nos razão, incentivou-nos a não desistir, apoiando-nos com uma generosidade inesperada. E assim, há 32 anos, o professor Guerra ganhou o respeito e a admiração de uns quantos jovens professores da Faculdade de Economia do Porto. Mal eu sabia o que o futuro me reservava. Nos anos seguintes, fui o reencontrando. Com maior regularidade a partir do momento em que comecei a dar aulas no curso de gestão da Católica. Passei a beneficiar do seu exuberante Olá, amigo, não poucas vezes acompanhado de uma palmada nas costas que, de tão afetuosa, nos abanava dos pés à cabeça. Pródigo nos abraços, no Olá, amigo, na minha querida, meu querido e afins, eram atos e expressões de um presidente de afetos, bem antes do afeto ser moda. Quando assumi a direção do curso de gestão, à figura inspiradora do homem de princípios que conhecera, fui somando a de um sonhador diferente, empenhado em concretizar. Ao verbo fácil, entusiasmado e entusiasmante, juntava a capacidade de mobilizar a verba. Um verdadeiro empreendedor, como hoje se diz. Inquieto, irrequieto, impulsivo, capaz de cativar, de nos levar a assumir a decisão como se fosse certa, de nos empenharmos no projeto como se fosse o único e de vestir a camisola como se fosse a última. Ficou célebre a mesa comunitária no restaurante, em que havia sempre mais um, onde germinavam ideias discutidas democrática e acaloradamente. Embora nem sempre os seus argumentos se possam aqui reproduzir. <laughs> Minhoto. Era assim dentro e fora dos muros da universidade, envolvido em causas múltiplas: da Associação das Universidades da Região do Norte à Federação Académica do Porto, da atração de talentos à colaboração Universidade-Empresa, da Ordem dos Farmacêuticos à Fundação Portugal-África. De, da agricultura, de agricultor frustrado, à regionalização. E assim se ia construindo um mito, o um mito do mestre, o um mito do líder, do pai guerra e até do reitor da Católica no Porto. Permitam-me que traga aqui dois episódios protagonizados pelo verdadeiro reitor, o inesquecível Dom José Policarpo. Na sua maneira de ver, o professor Guerra tinha conseguido criar uma comunidade que vivia o espírito da católica na sua forma mais genuína. Proclamava-o a quem o queria ouvir. Embrenhado nos seus afazeres de reitor, escurou a visita ao Porto. Quando cá voltou, o seu motorista estacionou o carro no lugar reservado ao professor Guerra. E quando se aproxima pressuroso o inefável Sr. Fonseca. Não pode estacionar aí. É o Senhor Reitor, retorquiu o motorista. O Senhor Fonseca olha para dentro do carro e exclama. O Reitor conheço eu bem. É o Professor Guerra. Tira daí o carro. Com o seu insuperável sentido de humor... Com o seu insuperável sentido de humor, Dom José concluiria que aqui ainda se aplicava o dito revolucionário, a terra a quem eu trabalho. E daí tirou uma outra conclusão. Tenho que vir cá mais vezes. São também célebres os discursos inflamados, pejados de citações, proclamações e profissões de fé num exercício de oratória e cultura se assim o ordenasse, levaria a quem o escutasse a marchar sobre as suas ordens, qual exército revolucionário. A quando de um dia da Universidade, celebrado no Porto, entusiasmou-se. E não terá havido santo e santa que não tenha invocado. No rescaldo do cortejo académico, Dom José dirigiu-se-lhe de modo a que todos ouvissem: Ó oh Carvalho Guerra, já viu o que havia de nos acontecer? Atrapalhado, o professor Guerra pergunta, o quê, Dom José? Resposta pronta, então não é que nos trocaram os discursos? E perante a cara a ser apantada do professor Guerra, rematou, a mim deram-me o de leigo, a si o de bispo. Por estas e por outras é que alguns de nós sempre defenderam que ele merecia ser feito bispo honoris causa. Ao contrário de Dom José, houve quem não percebesse a lógica própria do Porto. A forma como se exprimia o nosso sentimento de pertença e nos desrespeitasse, procurando afastar o professor Guerra. Foi talvez o momento mais difícil que o centro regional do Porto viveu. Mas foi bonita de ver a mobilização solidária, que desde o saudoso Dom Armindo até ao mais humilde funcionário se gerou e que, como não podia deixar de ser, se traduziu na sua continuidade. Qualquer que seja a definição, de, a definição líder é aquele que tem seguidores. Na economia-gestão, Cedo intuiu, porventura demasiado cedo, a necessidade, a necessidade da colaboração universidade-empresa. Promovendo reuniões por todo o país, numa variedade de setores, produzindo programas de ação que ainda hoje têm a atualidade. Foi precursor da formação de executivos, ao criar o Centro de Estudos de Organização e Gestão, mesmo antes dos MBAs aparecerem entre nós. Fez da Católica no Porto um espaço de liberdade, em que éramos estimulados a sonhar e fazer bem e o bem numa lógica de serviço à comunidade. Quando entre os docentes da Economia Gestão se generalizou a convicção de que a lógica de mera extensão de Lisboa tolhia a nossa capacidade de inserção e afirmação, estimulou o projeto de criação de uma escola autónoma. Rigoroso, submeteu-o a uma comissão independente, em que pontificavam os professores Cavaco Silva e Daniel Bessa, que aqui saúdo. Obtida a aprovação destes, bateu-se pela criação da Faculdade de Economia e Gestão como se fosse sua, como estou certo que o fez pela criação do curso de Direito ou da ESB e que o vi fazer pela Escola das Artes. Se hoje existe a CPBS, a ele o devemos. É um dos, um dos nossos, ao ponto de se ter tornado um pouco economista. Na verdade, tal como muitos deles... Quando a realidade não valida um seu projeto, tem dificuldade em perceber que talvez o problema não esteja na realidade. Cultivou um, um estilo de gestão peculiar em que se conjugam intuição e centralização com delegação e responsabilização. Solidário só não tolera a traição e a ofensa aos mais fracos. Soube construir equipas não poucas vezes pagou o preço da margem de liberdade que lhes deu, que lhes deu, que nos deu, a discordância. No seu estilo próprio, se concluísse que tínhamos razão, acabava por nos dar, por por, nos, por, por, nos, por, nos, por, nos, por concluir que tínhamos razão, acabava por ceder, sem nunca no entanto dar o braço a torcer. Pela calada, à boa maneira minhota. Gregário, quis à sua volta uma família numerosa. Quem os conhece sabe que hoje é também tempo de homenagear a Dona Cecília, a tia Sila, uma verdadeira primeira-dama, a grande mulher por trás dele. venerado por filhos e netos, faz questão de manter o seu estatuto de patriarca, que tudo supervisiona e que tem sempre a última palavra a dizer em tudo, sim, mami. Não quero fazer destes testemunho uma geografia. Como dizem os americanos, "He ain't no saint". Humano destruiu-o Quase tantos telemóveis quanto embraiagens. O humano errou e falhou. Era inevitável. Tantos foram os empreendimentos a que se arrojou e as decisões em que esteve envolvido. Com ele vivi, vivemos na Católica do Porto, um tempo de liberdade e orgulho no sentimento de pertença. É esse o legado que se nos impõe honrar e procurar perpetuar. É essa a melhor homenagem que lhe podemos fazer no dia a dia, por mais justa que esta seja. Professora Guerra, hoje e aqui, tem consigo a sua gente, sem interpretar o sentir deles quando lhe digo, à boa maneira, minhota, bem age. Muito obrigada, professor Alberto Castro. Ouçamos agora o engenheiro Sérgio Loureiro. É engenheiro alimentar e faz parte da geração de 1987 da Escola Superior de Biotecnologia. Foi presidente da Associação de Estudantes, membro da direção da Federação Académica do Porto, a FAP. Foi e é tuno. Conhece bem o professor Carvalho Guerra, como aluno e como alumni. Para, para ultrapassar o, o que me disseram antes, tenho que trazer endereços porque senão isto vai correr mal. Um, nos Estados Unidos. Uh, que, como sabem, é um país com uma presença marcante na vida do professor Carvalho Guerra, há a tradição de, em ocasiões como estas, fazer aquilo que se chama o, o roast da personalidade que está a ser homenageada. São momentos de muito humor, onde se dizem a brincar coisas sérias. Nós não temos essa tradição, mas se há alguma pessoa que daria um belo roast, uh, seria o nosso Chico Guerra. Mas neste caso, quando a Isabel Braga da Cruz uh, me convidou para vir dar testemunho a esta sessão, como moro aos 40 anos do Centro Regional do Porto da Universidade Católica Portuguesa, com esta merecida e imprescindível homenagem ao professor Francisco Carvalho Guerra, eu percebi logo que quem estava metido num assado era eu. Já não basta estar à frente desta audiência imensa, uh, onde estão tantos professores, amigos e colegas do tempo de estudante. Pessoas que conheci com menos, ruga, com menos rugas, com mais cabelo, com cinturas mais delgadas. E eu também tenho que partilhar este palco com estas pessoas que aqui estão e com estes companheiros de homenagem ao professor. Um, e, e quando estava a escrever isto, veio uma lembrança ao comentário do meu pai, que nunca perde uma oportunidade de me ensinar humildade, que quando eu lhe disse que estaria aqui, me perguntou mas eles não encontraram ninguém melhor do que tu. Eu, ao que eu lhe respondi, eu acho que eles não encontraram foi ninguém pior do que eu. Como se isso fosse pouco, como é que eu faço justiça à, à, à figura do professor Cavalo Guerra? O que é que eu vos posso dizer? Que por um lado vocês não saibam ainda e por outro lado faça com que o professor não se levante dali e me venha aqui dar uma valentíssima cepa. Eu vou tentar escapar um bocadinho a este destino. Falando-vos do professor Carvalho Guerra, o académico, o homem e o mito. Deixem-me começar pelo académico. Eu tive o privilégio de ter, ter tido uma experiência pessoal e direta com o académico Carvalho Guerra. Ele, se calhar, não se lembra, mas ele foi o meu professor numa cadeira de química, no curso de Engenharia Alimentar, em 1900 e troca o passo. Eu tento não me lembrar das datas. Esta experiência não é muito extensa e eu lamento informar-vos. Eu recordo vagamente de ter ido a uma aula teórica. Quem me conhece sabe que eu andava ocupado a fazer outras coisas, tinha coisas mais importantes do que ir a aulas teóricas ou estudar. Não me orgulho, mas não o nego. Lembro-me que ele entrou na sala com a gabardine debaixo do braço, pousou em cima da mesa, encostou-se à mesa e falou durante uma hora sobre a estrutura das proteínas, de cor. A sensação que me ficou foi de um homem. Supremamente inteligente E guardei a ideia de que as proteínas têm várias estruturas <laughs> Não me lembro de muito mais Porque acho que foi para isso que depois se inventou a Wikipedia Porque hoje eu desconfio Que não há muito mais pessoas Que sejam capazes de fazer aquilo que ele fez Que é falar durante uma hora De cor, sem apontamentos Sem cábulas Acerca das estruturas da, da proteína uh, É preciso saber muito para conseguir fazer aquilo É a sensação que eu tenho não tenho, por isso, muitas dúvidas acerca da estatura de académico do professor Carvalho Guerra. É um sábio de outras eras. As pessoas que se levam a esse nível, daquilo que eu entendo, são poucas e raras. É aqui nesta história que começa a surgir o mito. Porque eu, para tentar chegar um bocadinho a este discurso, fui fazer um bocadinho de investigação e falei com várias pessoas, fazendo conta que também sou académico. E algumas das pessoas diziam, quem teve o privilégio de assistir às suas aulas, e não foi tão baldas como eu, que havia, por exemplo, situações de terríveis nuvens de pó quando ele se decidia a escrever no quadro da Ardósia e apagava e escrevia furiosamente e quando saía da sala de aula ia coberto de giz como se fosse um pedreiro a regressar a casa. Garantem estes alunos, da aturada investigação que eu fiz... Que há pelo menos uns 43 prémios Nobel da Química que aprenderam tudo aquilo que sabem com o professor Carvalho Guerra. <laughs> Estou um bocadinho mais à vontade para falar do mito do, que do académico. Um dos traços característicos do professor era a sua capacidade inata de resolver os problemas mais bicudos. Pela aplicação judiciosa dessa instituição tripeira, a cepa. <laughs> a cepa <coughs> peço desculpa, a cepa aparece de forma literal e figurada em muitas das histórias que fui recolhendo. Uh, um colega tu trajado que estava a falar com três donzelas em quando vindo de lado nenhum, o professor Carvalho Guerra lhe aparece por trás, lhe assenta uma cepa e lhe diz, com aquela voz delicada que ele tem: não faças mal às meninas. O rapaz garante que não fez mal nenhum depois daquilo também, não é de admirar. Eu julguei que isto talvez fosse uma situação de exceção, mas imediatamente a seguir, alguém diz sim. Eu também já fui contemplado com essa forma tão cordial de saudação do professor, porque ele viu um cartaz que foi afixado pela universidade a recrutar caloiros para a tuna. Eu fiz um bocadinho de arqueologia digital e consegui uma cópia do Eu tenho que concordar com o professor, ele tem toda a razão. Isto não é forma de recrutar caloiros para uma instituição tão séria e tão, e tão, tão bem comportada como a Tuna. É? Sr. <laughs> professor, em relação às cepas, como diria a Dona Alda, a senhora minha mãe, só se perdem as que caem ao chão. <laughs> Vou deixar de lado a minha própria experiência pessoal com o mito Carvalho-Guerra e todas as vezes em que nós lhe aparecemos pela frente com problemas que ele prontamente resolvia dando um conselho, abrindo uma porta, fazendo um telefonema. Na Associação de Estudantes, na Federação Académica do Porto, onde fiz parte das primeiras direções com o saudoso Diogo Vasconcelos, que eu tenho a certeza que o professor também chorou, como todos nós. Um, na Tuna, onde ele sempre teve uma palavra de afeto ou de conselho, onde nunca prometeu nada que não pudesse dar e onde nunca nos pediu nada que nós não pudéssemos entregar. Um, na minha experiência pessoal, sabíamos que o professor olharia sempre pelos, pelos interesses dos alunos. Mas não resisto a contar uma última história sobre o mito. Um colega nosso contou-me contou no curso desta investigação. As duas vezes eh, em que ele fez uma petição à direção desta casa para justificar uma, uma nota que tinha recebido e que ele queria ver revista. Entre as afetuosas explicações do professor Carvalho Guerra e recusas bem justificadas das ditas petições, que podem ou não ter envolvido algum vernáculo, rasgar o papel ou saudar o nosso colega com a bem já conhecida cepa, um, ele, ele reconhece que foi a melhor coisa que lhe podiam ter feito. Porque essas recusas o obrigaram a voltar e ir falar com os professores e, e, e trocar com eles ideias. E ele acabou, com um deles, por participar num projeto e com outro por dar aulas em, em conjunto com ele. Hum, Ficou-lhe, e isto nas palavras desse colega, a ideia de que temos que ser capazes de lutar pelas nossas convicções e não ficar à espera que fosse o pai guerra a tratar destas coisas. Para terminar, deixem-me falar um bocadinho do homem. Eu estava a pensar como é que ia ligar tudo isto, como é que, quando me veio à memória uma frase que eu li há algum tempo atrás sobre o que é o que é ou é, o que é que deveria ser a academia. Não consegui encontrar a situação, a situação, confesso, mas a frase dizia qualquer coisa como o propósito da academia é a procura constante da verdade. De alguma forma, na minha interpretação, isso significa que sempre que alguém chega a uma verdade... Uh, torna-se uma obrigação académica tentar desprovar essa verdade e encontrar uma melhor uma interpretação minha mas ao, ao, falar, ao pensar nisto lembrei-me de uma outra frase que me disse há muitos anos o Frei Eugénio, que alguns aqui conhecerão a verdade sem amor pode matar isto é, uma, isto é uma frase duríssima porque significa que a verdade apenas não chega uh, de facto não precisamos olhar muito longe para vermos a quantidade de Tragédias e desgraças que foram cometidas na história em nome da verdade. E não estou a tentar uh, fazer uma piada com isso com toda a franqueza. Professor, a minha forma de ver a sua pessoa é que é alguém que procura a verdade e a comunica com amor. E esses valores humanistas, esse gosto pela vida, essa energia sem fim, tudo isso transparece na centralidade que sempre colocou nos alunos. Um, e não é à toa que quando eu comecei a dizer às pessoas que ia estar aqui, Comecei a receber mensagens diretas a pedir-me para lhe transmitir um abraço em nome dessas pessoas que não podem estar presentes. E sou também portador, como aluno de biotecnologia na qual teve tanta importância, de um, de um presente que lhe vou dar, né, que lhe vamos dar depois, quando isto acabar, para, para comemorar este, este dia que estamos aqui. Vou terminar com uma última história. O professor teve a ousadia de convidar a Tuna para o casamento de uma das suas filhas. E nós lá fomos. A meio da função, o pai Guerra vai ter com um dos tunos, agarra-o pelo braço e ordena-lhe: vem comigo que temos que ir buscar mais vinho para estes bêbados. <laughs> Consta nos Anais do Mito que os dois, não contentes com ir à adega, ainda lá ficaram uma boa meia hora a abrir garrafas e prová-las para encontrar as melhores para trazer para a tuna. É este o homem que nós hoje aqui homenageamos. Mas isso não foi comigo, portanto, é só uma história, e quem a conta, consta que estava bêbado. Sou professor, muito obrigado, e hoje ainda vamos brindar à sua saúde. Muito obrigada, Engenheiro Sérgio Lourado. Temos agora o Professor Agostinho Guedes, professor de muitos dos estudantes de Direito cá de casa e um professor sempre muito reconhecido, foi também diretor da Escola do Porto, da Faculdade de Direito. Conheço o Professor Guerra de muitas facetas, como aluno, como alumno, como professor e como diretor. E com o professor Guerra tem vivido e trabalhado de muito perto. Pequeno problema técnico. Um, quero, antes de mais, Saudar todas as pessoas aqui presentes que fizeram questão de participar nesta homenagem ao nosso professor Francisco Carvalho Guerra. E permitam-me também que nesta saudação destaque a nossa reitora, Professora Isabel Capelo Agil, a nossa presidente do Centro Regional do Porto, a Professora Isabel Braga da Cruz, a quem agradeço o convite para apresentar este testemunho. Naturalmente, uma saudação especial para o professor Carvalho Guerra, por quem, por todas as razões, estamos aqui hoje. Quando fui incumbido desta tarefa de preparar o testemunho, preparei um pequeno improviso de 30 páginas, mas rapidamente cheguei à conclusão que 10 minutos não eram suficientes para apresentar esse pequeno improviso de 30 páginas. E, portanto, resumi, tentei resumir as coisas o melhor possível. Foi no final do ano de 1979, se não me falha a memória, conheci a professora Carvalho Guerra num discurso de boas-vindas aos alunos do então curso de direito no Porto da Universidade Católica Portuguesa no segundo ano do seu funcionamento, Portanto, eu pertenço ao segundo curso de, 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 de direito. Recordo um homem alto, farta cabeleira branca e com uma voz de trovão. No seu discurso, breve e conciso, ficou uma frase que me acompanha até hoje: o melhor desta universidade são os alunos. Tal como mais tarde vim a perceber esta frase revelava uma atitude fundamental do professor Carvalho Guerra. Preocupação com os alunos, disponibilidade para os ouvir, respeito pelas suas opiniões, a noção de que os alunos são a principal razão de ser da universidade na sua missão fundamental de criar e difundir conhecimento. Esta atitude genuinamente humanista e cristã, de proximidade, de generosidade em sentido próprio, de acrescentar algo ao próximo sem esperar nada em troca, tornou-se uma característica genética da cultura organizacional do Centro Regional do Porto. De vez em quando, esta proximidade manifestava-se de forma imprevista, como quando o professor Carvalho Guerra nos brindava com as tais palmadas nas omoplatas e um sonoro: Estás bom, pá! que até nos fazia perder o equilíbrio e às vezes até nos tirava a respiração, inclusive. Ainda hoje. A ausência de barreiras e distâncias artificiais entre professores e alunos perdura e é uma marca distintiva do Centro Regional do Porto. Do mesmo modo, num país de gente pusilânime e muitas vezes cobarde, gente que tem tendência a ser forte com os fracos e fraca com os fortes, nunca faltou ao professor Carvalho Guerra a coragem para fazer o que tinha de ser feito, nem o devido cuidado com os mais frágeis. Recordo que, periodicamente, a direção da Associação de Estudantes, de que eu fazia parte, era chamada a participar na reunião periódica, também creio que mensal, da Comissão Administrativa Provisória, para tratar de assuntos relativos aos estudantes, onde, mais uma vez, éramos escutados e tratados com respeito, afabilidade e de forma justa. Mesmo quando a resposta a alguma das nossas pretensões era um não, mais ou menos redondo, às vezes bastante redondo, não faltava uma explicação razoável e inteligível. Por vezes, Perante a nossa impaciência própria da juventude, o professor Carvalho Guerra citava uma frase que tinha recolhido de um outro autor: Fazer uma universidade é fácil, o que custa é o primeiro século. Esta era a marca do professor Carvalho Guerra impressa na cultura do Centro Regional do Porto. Coragem para tomar decisões, pulso firme para as executar, mas também a disponibilidade para escutar, para mudar de opinião, para ajudar e servir. Se é verdade que o primeiro século é difícil, então os primeiros 10 a 15 anos do Centro Regional do Porto foram, em alguns momentos, particularmente difíceis. Num país conservador, onde as universidades são ainda mais conservadoras, e as faculdades de Direito são as mais conservadoras das conservadoras, percebia-se de vez em quando algum desajustamento aspas, entre a visão do professor Carvalho Guerra para o curso de Direito no Porto e alguns juristas mais rendidos às qualidades da Escola de Coimbra. Recordo-me que, no rescaldo daquilo... Provavelmente, teria sido uma reunião mais acalorada. Recordo-me de uma outra frase, marcando o professor Carvalho Guerra, que era a seguinte. Eu não quero que esta, que esta faculdade seja igual às outras faculdades portuguesas. Quero que seja muito melhor. O professor Carvalho Guerra não queria mais uma escola ou uma escolinha. Queria construir a melhor Faculdade de Direito. Queria recrutar os alunos mais brilhantes, facultar-lhes formação internacional, Dar-lhes condições para obter os graus académicos rapidamente, num contexto em que os doutoramentos em Direito eram raros e muito tardios na carreira académica, e queria dotar o curso de Direito no Porto de um, de, docente, de um corpo de docentes e investigadores próprio, sólido, competente e consistente. Também esta capacidade de sonhar mais alto, esta ambição de fazer sempre mais e melhor, de estar sempre à frente, foram impressas no Centro Regional do Porto pelo professor Carvalho Guerra. E somado a tudo isto havia ainda classe. Classe e elegância. Recordo-me que nos primeiros tempos em que tínhamos aulas no edifício de Paraíso, já se falava uma data de tempo da construção de um novo edifício. Mas o novo edifício nunca mais arrancava. E, portanto, as pessoas já desesperavam pelo novo edifício. A única coisa. Que enquanto o novo edifício não era construído, a única coisa que tinha sido, entretanto, feita tinha sido uma pequena rua de terra batida de acesso ao edifício do Paraíso, para quem vinha ali da Praça do, do, do Mercado da Foz. Ora, bom, esta, esta demora, esta impaciência, fez com que tivéssemos pensado numa partida para o professor Carvalho Guerra. Então encomendamos uma placa, uma placa de mármore. Com a inscrição Alameda, professor Carvalho Guerra. Fomos aos Bombeiros da Foz buscar fardas e instrumentos musicais. Eu tocava, na, na, tocava viola, as, as, as bandas normalmente não têm viola, mas era a única coisa que eu sabia tocar, portanto. Arranjamos umas caloiras que não se importaram de fazer de marjoretes, com umas saias que mais pareciam uns cintos largos. Pedimos à Câmara do Porto um palanque e vasos com flores. E pusemos o meu colega de curso Pedro Trigo a discursar de cartola e fraque e uma fita. O Professor Carvalho Guerra ouviu atentamente o discurso do Pedro Trigo, que apesar de tudo era um discurso afetuoso. Era uma partida, mas foi uma partida feita com afeto. Reagiu com classe porque no fim de tudo, depois de ter ouvido o discurso, depois de ter agradecido Cortou a fita. Ora bom, o que, se, o que se seguiu foi o seguinte: como nós tínhamos ensaiado, tínhamos ensaiado muitos dias com os instrumentos, alguns aprenderam a tocar os instrumentos pela primeira vez, e a certa altura nós, no dia da, da cerimónia, resolvemos mostrar os nossos totes musicais por toda a universidade. E, portanto, andamos a tocar bombo e, e saxofone e, e, e pratinhos e tudo o que havia pela biblioteca, pelos corredores onde estavam a funcionar as salas de aula, e a Comissão Administrativa ficou indisposta com aquela demonstração de dotes musicais e culturais. E falou-se em processos disciplinares. E falou-se até, creio eu, tenho a ideia de ter ouvido falar em expulsão. Ora, o Professor Carvalho Guerra opôs-se, não sei se não terá sido único, opôs-se a esses processos disciplinares, a essa expulsão. E foi aí que eu percebi que o Professor Carvalho Guerra, Professor Catedrático, Investigador, Presidente do Centro Regional do Porto e todas as outras coisas que ele foi, afinal nunca tinha deixado de ser estudante. Cá dentro nunca deixou de ser estudante. E foi nesse contexto que me dirigiu uma outra frase que eu, que eu também nunca mais esqueci. No dia seguinte, ao, ao dia da, da inauguração, cruzou-se comigo no bar e disse malte e bom som para toda a gente ouvir. Tocas muito bem viola, hei de ensinar-te a tocar pífaro. <laughs> Por tudo isto... Todos os alunos e alumni do Centro Regional do Porto estão em dívida para com o professor Carvalho Guerra. Especificamente no que se refere aos, alum aos alumni do curso de Direito, creio poder falar por todos quando digo que somos pessoas mais felizes, mais realizadas, por termos tido a oportunidade de seguir a nossa vocação. São disso testemunho as inúmeras dedicatórias e agradecimentos ao professor Carvalho Guerra nas primeiras teses de doutoramento publicadas por alumni do curso de Direito. As pessoas aqui não sabem porque ninguém lê as teses de doutoramento em Direito, mas um dia. Que decidam ler, vão ver que estão lá. E, a propósito disso, permitam-me que cite justamente um agradecimento do meu, na tese de doutoramento, do meu colega e amigo Júlio Gomes, onde ele diz mais ou menos isto: ao professor Dr. Francisco Carvalho Guerra, sem cuja capacidade de sonhar e persistir o Centro Regional do Porto da Universidade Católica Portuguesa não existiria com a pujança que hoje tem. A ele. E ao seu apoio à investigação, fica em grande medida a dever-se a qualidade científica do curso de direito deste centro. Esta dissertação é apenas um dos inúmeros frutos da árvore que, com toda a dedicação, ele plantou e de que amorosamente vem cuidando ao longo de todos estes anos. No que pessoalmente me diz respeito, posso dizer sem qualquer dúvida que sou hoje um homem mais feliz e realizado, graças a si, professor Carvalho Guerra. Não fosse a decisão da Universidade Católica de oferecer no Porto o curso de Direito, decisão impulsionada e executada por si. Muito provavelmente nunca eu teria cursado direito, o curso que eu tinha escolhido ainda com 13, 14 anos. A minha família não tinha condições de me sustentar em Coimbra ou noutro lugar qualquer. Graças a isso também realizei o meu sonho profissional que era ensinar direito e fazer investigação científica. Devo-lhe ainda o orgulho, a honra e o privilégio de ter servido a minha Universidade como diretor da Escola de Porto da Faculdade de Direito durante sete anos. Nos quais, nos quais tentei realizar o seu sonho, o nosso sonho, de tornar a Faculdade de Direito da nossa Universidade a melhor Faculdade de Direito. Objetivo que, em aspectos importantes, me parece ter sido já alcançado. Recordo o privilégio que foi sentar-me ao seu lado, como diretor da escola, quando fez o seu último discurso de boas-vindas aos alunos da Escola de Direito, enquanto presidente em exercício do Centro Regional do Porto, no qual o ouvi sublinhar a importância do serviço à comunidade e ao próximo. Lembro-me que enquanto ouvia, percorria as minhas memórias de aluno e de professor, desde o discurso que tinha feito ao meu curso até à minha nomeação de diretor da escola. Devo-lhe provavelmente esta coisa que parece meia louca às pessoas normais: sonhar coisas aparentemente impossíveis e de depois acreditar que as posso realizar, pelo menos algumas delas. Asseguro-lhe que tento todos os dias passar esse legado aos meus alunos, ensinando-os a pensar com a sua própria cabeça. A ser mais livres, mais conscientes, mostrando-lhes que podemos ser e fazer o que quisermos, que o céu é o limite, que é preciso sonhar alto, acreditar e trabalhar para realizar esses sonhos. E por tudo isto, professor Carvalho Guerra, nem que eu tivesse 150 anos teria tempo suficiente para retribuir tudo o que lhe devo. Resta-me apenas, também, como disse o professor Alberto Castro, eu prefiro dizer: junto de cada grande homem a uma grande mulher. Resta-me agradecer à tia Sila e à família do professor Guerra terem-me acolhido sempre como se eu fosse membro da família. Lembro-me, nas minhas provas de doutoramento, a tia Sila virar-se para a minha mãe e dizer-lhe: Ele não é nosso filho, mas é o nosso menino, dizia ela. Nunca mais me esqueço, nem nunca mais vou esquecer disso. Muito obrigado, professor Carvalho Guerra. Acabámos de ouvir Proverb de Steve Reich, interpretado pelo coro a Ensemble, dirigido pelo maestro Pedro Monteiro. A narrativa visual e a performance musical é uma dedicatória de toda a Escola das Artes ao nosso professor Carvalho Guerra, seu grande impulsionador. Dando voz a toda a Universidade Católica Portuguesa, ouçamos agora a Senhora Reitora, a Senhora Professora Isabel Capelo Agil. Senhor D. António Taipa. Sr. Dom Pio Alves de Sousa excelências reverendíssimas Srs. Vice-Reitores Sra. Presidente do Centro Regional do Porto Srs. Presidentes do Centro Regional de Braga e de Viseu Sr. Professor Carvalho Guerra Sra. Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos e demais representantes autárquicos Srs. Diretores da Unidade distintíssimos convidados autoridades civis e militares caros colegas Caros estudantes, familiares senhor Sr. Professor Caval Guerra, minhas senhoras e meus senhores, homenageamos hoje um homem com qualidades, um homem que pensa e age em sentido inverso ao da personagem do singular romance de Robert Musil, O Homem Sem Qualidades, o cientista que olha o mundo como laboratório, mas que luta constantemente entre a razão e o espírito. Olhando todas as possibilidades como viáveis, mas incapaz de se decidir e arriscar. Ulrich, o homem sem qualidades, constitui um diagnóstico da situação apurética do sujeito da modernidade tecnológica, que, face às enormes possibilidades de transformação que a ciência oferece à sociedade, permanece tolhido, incapaz de escolher, de agir, de transformar. Não é esta a história do nosso homenageado. Nem da instituição, a Universidade Católica Portuguesa, que, como disse o reitor Manuel Braga da Cruz, hoje aqui presente, lhe ofereceu o espaço de liberdade para inovar e criar em termos científicos e culturais. A história da UCP, que celebrou 50 anos, e do seu Centro Regional do Porto, que agora assinala o seu 40 aniversário, fez-se de quem soube transformar o pensamento em ação. A era dos fundadores, aqueles que lhe deram robustez institucional e jurídica e traçaram as grandes linhas do seu desenvolvimento, foi seguida pela dos visionários que a expandiram e fizeram crescer, e dos construtores que robusteceram o projeto académico, a profissionalizaram e modernizaram. Francisco Carvalho Guerra moldou a Católica, aliou o olhar de cientista aos valores da fé, a curiosidade intelectual ao gesto empreendedor. A visão global ao cultivo de um empenhamento inabalável no local. Um homem com qualidades, portanto, que alheou a curiosidade da descoberta à realização. Voz tonitruante, gesto largo, sorriso franco um homem grande em pensamento, visão e ação foi esta a primeira impressão deixada por Francisco Carvalho Guerra numa jovem diretora da Faculdade de Ciências Humanas na sua primeira reunião de conselho superior, num 1 de abril, dia de março de 2005. Entre os que aqui hoje se reúnem para homenagear o professor Carvalho Guerra, assinalando o início das celebrações do 40º aniversário da fundação das atividades da Universidade Católica no Porto e do lançamento do primeiro curso de direito no norte do país, sou talvez daquelas que há menos tempo conheço. Mas nem por isso a admiração que por ele sinto e o reconhecimento pelo seu labor de construtor da UCP é menor. Efetivamente, nele tudo é inspirador, resoluto, assumido sem hesitação. O que, convenhamos, em espaços de diplomacia académica, como o Conselho Superior da Universidade, não deixava, não deixa de causar alguma agitação criativa. Mas era de clareza que se tratava, e o nosso homenageado sempre foi um homem de causas claramente assumidas. Essas eram as causas do serviço à Igreja, do cultivo da ciência, da capacitação de Portugal e, last but certainly not least, de afirmação do Porto como grande polo de conhecimento. É um homem grande para causas grandes, por definição sempre inacabadas, e justamente por isso o admiro desde a primeira hora. Mais de 13 anos envolvidos sobre esse primeiro contacto, dirijo-me ao professor Carvalho Guerra em nome da instituição que tem vindo a ajudar a construir ao longo dos últimos 40 anos. Faço em nome dos reitores que me antecederam, da equipa reitoral, hoje aqui na íntegra, à exceção de um membro que se encontra no estrangeiro, e com quem, um grupo dos reitores, e digo, que me antecederam, e com quem o professor construiu o sonho que se tornou projeto e hoje matéria singular, a Universidade Católica Portuguesa. Porventura, o mais simples é dizer que Carvalho Guerra foi um homem para as circunstâncias, agarrando-as com a generosidade de entender que na sua leitura empenhava o seu próprio desenvolvimento, como assinalou justamente Ortega e Gasset nas Meditações del Quixote. Dom José Policarpo, então Cardeal Patriarca de Lisboa, escreveu no livro de homenagem que lhe foi dedicado pelo CRP, portanto, que foi dedicado ao professor Carvalho Guerra pelo CRP, e cito: que homenagear uma pessoa é situá-la em determinados processos históricos em que participaram. Recordá-la a agir na grandeza dos ideais, na nobreza das motivações, na generosidade da entrega. As pessoas tornam-se grandes, dizia Dom José, quando com a sua ação engrandeceram projetos que se revelaram positivos para a sociedade, quando deram um contributo positivo à história. Citei: De forma singular, os eventos da história também produzem identidade. E no caso de Francisco Carvalho Guerra, não deixa de ser sintomática a sua relação com o percurso deste académico cosmopolita de raízes nortenhas. Em 1958, quando a Europa de pós-guerra assumia que era na ciência que se encontrava o fundamento do seu futuro, celebrada efusivamente na Exposição Universal de Bruxelas, cujo lastro futurante se materializa no Atômio, Francisco Carvalho Guerra ruma aos Estados Unidos. Onde se torna Fellow em Farmacologia na School of Medicine da Washington University, no Missouri. Os estudos que conduzem ao doutoramento em Bioquímica na Universidade do Porto, em 64, são o começo de um percurso internacional notável, sobretudo se pensarmos que ocorre bem antes da viragem internacional da ciência portuguesa. Ao reconhecimento internacional, com importantes funções em variados e reputados organismos internacionais, desde o Comitê Científico da NATO, a Unesco, o Comitês e Iniciativas Científicas da CEE, acresce a sua nomeação como membro da New York Academy of Sciences em 73, acompanhando a sua clara liderança no panorama científico nacional, onde se destacou como diretor do Centro de Estudos de Bioquímica da Universidade do Porto, foi por duas vezes presidente da Sociedade Portuguesa de Bioquímica ou da Sociedade de Ciências Farmacêuticas, entre muitas outras coisas e que aqui não poderei elencar. O reconhecimento ocorre também por via das ordens profissionais, como a Ordem dos Farmacêuticos, da qual foi eleito pastonário em 73. O país, que por vezes é ingrato, reconheceu o seu valor, condecorando-o com eh, eh, como grande oficial da Ordem da Instrução Pública. A Universidade do Minho otorgou-lhe o grau de doutor honoris causa. A França concedeu-lhe a Ordem das Palmas Académicas. O Papa, São João Paulo II, Condecorou com a comenda de São Gregório Magno. Homem de fé, tem-se desde sempre empenhado na afirmação pública da sua identidade como católico. Ao cientista, não se conhece qualquer contradição entre a racionalidade analítica que consubstancia a investigação e a exigência ética dos valores de matriz cristã. Viveu efusivamente o tempo do Concílio Vaticano II, e com especial atenção assumiu o desidrato da Declaração Gravíssimo Educaciones, que dele resulta, em particular, o um incentivo ao desenvolvimento de institutos científicos nas universidades católicas. E cito da Declaração Gravíssimo Educaciones, visto que as ciências progridem, sobretudo, mercê de investigações especiais de maior alcance científico, Favoreçam-se o mais possível nas universidades e faculdades católicas aqueles institutos cujo fim primário é a promoção da investigação científica. Citei: Em 65, à altura do concílio, não existia universidade católica em Portugal. Carvalho Guerra era um jovem doutor da Universidade do Porto, e, ao serviço dessa casa, fez uma carreira académica brilhante, tornando-se professor catedrático em bioquímica em 71 e assumindo múltiplas responsabilidades, de gestão académica e científica, incluindo como vice-reitor entre 85 e 91. Em 1978, respondendo a um quesito de Dom António Ribeiro, então Patriarca de Lisboa, se o Porto não quereria a UCP na cidade, o professor Francisco Carvalho Guerra, juntamente com o professor Mário Pinto, então diretor da Faculdade de Ciências Humanas, apresentam a ideia ao Bispo do Porto, Dom António Ferreira Gomes. Inicia-se assim o curso de Licenciatura em Direito e o processo de alargamento da UCP ao Porto, que desde esta data e em fases sucessivas foi sendo coordenado pelo nosso homenageado. Em 1991, torna-se presidente do Centro Regional do Porto, da UCP, cargo que ocupa até 2006. Nestes anos, o seu pioneirismo visionário revela-se na capacidade de olhar para os limites do desenvolvimento da ciência, de pensar à frente verdadeiramente, to think ahead criando a primeira escola de biotecnologia do país, hoje líder na investigação em várias áreas cruciais para o futuro da humanidade. Desde sistemas alimentares sustentáveis, valorização de resíduos e economia circular, ou a Escola das Artes, com um projeto pedagógico-científico centrado no cruzamento entre arte e tecnologia, absolutamente inovador no panorama nacional. Francisco Carvalho Guerra é um homem para e das circunstâncias. O local e a família onde nascemos e fomos criados, a língua que falamos, a comunidade a que pertencemos, os estudos que fazemos, os afetos que geramos, fazem-nos crer que a singularidade identitária é, sobretudo, um espaço de colisão dialógica de mundos e pessoas que nos co-criam. E é por isso que não deixamos de ser também contraditórios e por isso mesmo. Fascinantes e inteiros seres humanos. Porque destas circunstâncias faz também parte a imagem de um marido carinhoso que conheceu a sua mulher aos 12 anos, pai de 11 filhos, avô de 21 netos, de um homem de Braga apaixonado pelo mundo rural, que poda às árvores de fato e gravata, grande apaixonado do Rally de Portugal e organizador de campeonatos de matrecos na Praia da Aguda. O Padre Roque Cabral liga o cientista cosmopolita ao português nortenho, dizendo que é um intelectual com alma de camponês. Sobretudo, como escreveu o seu amigo Mário Soares, Francisco Carvalho Guerra é um homem bom. A católica que ajudou a construir não poderá com palavras expressar o muito que lhe deve, o tanto que por ela fez, os caminhos que por ela desbravou. Consciente desta insuficiência verbal para expressar o sentimento coletivo Ouço, por isso, utilizar as palavras de um grande poeta, Dom José Tolentino de Mendonça, para um agradecimento final, dizendo-lhe, e cito Tolentino: que o que, por que o que por palavras nos está oculto, no silêncio crepita em intimidade. Obrigada, professor Francisco Carvalho Guerra. a ao Bispo. Magnífica reitor da Universidade Católica Portuguesa, Dr. Isabel Agil, senhora presidente do Centro Regional do Porto, professora engenheira Isabel Baraga da Cruz, senhor D. António Taipa, em representação do senhor Bispo de Porto, caros convidados, caras autoridades, Permitam-me que eu diga, caros amigos, caros alunos, caros funcionários, eu agradeço do coração esta homenagem que só pode ser aceita, e penso que terá sido essa a intenção, de homenagearmos os 40 anos do Centro Regional e, nesses anos, aqueles que foram e são e vão continuar a ser os seus obreiros. Começarei por lembrar um pouco da história do começo do centro. Eu creio que foi o Cícero que disse que a história era a vida da memória, mas além disso era mestra da vida. Ora, se isso é assim, eu diria que a história futura da Universidade Católica pode e deve colher o que de bom tiver sido realizado no passado recente. E disse tirar o melhor partido para a história futura. Em 78, o Senhor Patriarca D. António Ribeiro perguntava-me no fim de uma reunião no Patriarcado de Lisboa, então o Porto não quer nada da OCP. A resposta foi rápida, claro que quer, uma faculdade de direito. Isto porque um dia em minha casa, sentados no fim de jantar com o tio meu o jurista e meu pai, e o tio dizia, Oneca, para meu pai não há ministros do Norte. E o meu pai respondeu, pois não, não há faculdade de Direito. E o Salazar vai buscá-los todos a Coimbra ou a Lisboa. Bom, portanto, fiquei com isto na cabeça, teria que haver ministros do Norte. Não foi fácil, porque o então Bispo do Porto, quando eu e o professor Mário Pinto, fomos conversar e de falar da possibilidade de abrir... No Porto, um núcleo da Universidade Católica, ele disse-nos que não. E mais do que isso, até houve mesmo um conjunto da maior parte dos sacerdotes do Porto, das, das igrejas, na primeira página de comércio do Porto, punham se à criação da Universidade Católica. O bispo de Porto dizia: vão criar uma universidade elitista. Tive depois com o senhor bispo D. António Ferreira Gomes, não sei quantas reuniões. Meses mais tarde, é ele, D. António Ferreira Gomes, que me afirma a partir de agora sou eu que lhe exijo essa universidade e estarei a seu lado para o defender e obrigar a cumpri-la. Depois teve aquela frase que tantas vezes temos usado nesta casa de D. António Ferreira Gomes e neste palco a usou. De pé perante os homens, de joelhos Perante Deus. Lembro o primeiro reitor da Universidade Católica, o Padre Bacelar, autêntico herói da batalha da criação do OCP, que não foi nada fácil, porque naquela altura o Ministro da Educação, e vou, não vou dizer nomes, dizia: não, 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 a Universidade não vai ser criada, não pensei nisso. Eu fazia parte da comissão com o então Pai Guilherme Braga da Cruz, do então reitor Manel, e o professor Gomes da Silva e o professor Queirol. Não, não. O Papa recebeu, Paulo VI recebeu os terroristas de Angola, e portanto não há Universidade Católica. Foi muito dura o começo. Mas, como digo, discordei algumas vezes do Padre Vassolar, berrei outras vezes, mas sempre do sentido, quer um, quer outro, de encontrarmos a melhor solução para os problemas da Universidade. Ele era um homem da filosofia e da escola alemã, eu era um homem da bioquímica e da escola americana. Só isso bastava para algumas das nossas discordâncias. Lembro então, o então diretor da Escola de Direito, o professor Batista da Machado, que me avisaram de ser um homem irrestível e de maltrato. No entanto, pelo contrário, encontrei-lhe um homem condescendente e de uma generosa devoção e dedicação ao cargo e ao desafio de construir uma faculdade de Direito diferente. Lembro a ajuda da Faculdade de Direito de Coimbra e do professor, citando nele Vasco da Gama Lobo Xavier, meu colega do Liceu de Braga, já falecido também, e nele agradeço a admirável colaboração e ajuda que os professores de Coimbra deram a esta casa e nos proporcionaram boas aulas nos primeiros anos da escola. Lembro o primeiro diretor da Teologia, o Dr. Godinho de Lima, bem como o primeiro diretor da Economia, o professor Dr. Oliveira Marques, Ambos também já falecidos. Recordo ainda a primeira tentativa, que já foi mencionada aqui hoje, de fazer uma, uma formação de executivos com o Centro de Estudos de Organização e Gestão, da que era a diretora Doutor Simões Neto. E nestas recordações, lembro um aluno, é então presidente da Associação de Estudantes da Escola de Direito. De seu nome, Diogo Vasconcelos, que foi o principal criador da FAP e o seu primeiro presidente. Quantas vezes nos reunimos nos preparativos da criação da FAP em minha casa com vários estudantes e sempre que no meio da discussão havia menos concordância, ele parava e dizia e repetiu isto sei lá quantas vezes: Nós somos o que partilhamos. Depois da caminhada de tantos. Que já partiram, falemos daqueles, citando apenas alguns, que vestindo a camisola do OCP se deram inteiramente e contribuíram eficazmente para a construção deste centro. E aqui abro um parênteses, eu já contei isto dezenas de vezes, serei muito rápido a contar. Da segunda vez em que venho da América, depois do pós-Doc, onde tinha estado, ficaram dois filhos em Portugal e foram connosco outros dois, os dois mais velhos, em Boston, e aquele desejo maluco de voltar à ao sítio onde nascemos, levámos à Serra de Braga. Era frio, talvez de novembro, e recordo que eu estava eu, minha mulher, o Jonas, o John Pierce, que foi nascido na América, e o, o, o Chico, e depois entra com o código ribeiro que fazia umas humilhas que demoravam quase uma hora, era um horror, e entra o miúdo, andrajoso, põe-se ao lado, e os meus filhos que já tinham tirado uma moeda da bolsa que eu passava para eles porem em esmola, o miúdo tirou uma moeda e deitou alto quando passou o sacristão. E eu desangado que os meus tinham sido ensinados a não fazer barulho. Depois da morte desse meu filho, dois meses depois, em que eu e minha mulher não, não aceitávamos aquela morte com oito anos daquele filho, a falar com o um sacerdote contei-lhe esta história. E estava mesmo perturbado. E ele disse-me: Tu não vês que o teu filho te deixou uma mensagem extraordinária? Até para mim, essa mensagem é boa. Sabes qual é? Levar os outros a dar. E acho que foi isso que este centro foi fazendo com o grupo de pessoas que se uniram para construí-lo: levar os outros a dar, levar os outros a darem-se na construção de algo diferente no ensino superior português. Diferente no convívio de professores com os alunos, dos alunos com os funcionários, das instalações adequadas, nos conteúdos das cadeiras, nas bibliotecas, nos jardins verdes, na limpeza do chão, mas acima de tudo na diferença em que, para além da administração do conhecimento necessário e adequado à profissão, se tenta esforçadamente um crescimento da sabedoria humana, fonte verdadeira. De uma forma de vida superior, porque verdadeiramente cristã. Participaram e criaram estes desidratos o Padre Roque Cabral, o Alberto Castro, o Arnaldo Pinho, o Guimarães Medina, mais tarde Joaquim Azevedo, o Dom Marto, o Afonso Vaz, o Álvaro Nascimento, o Xavier Valcata, a Isabel Vasconcelos e o Emílio, para citar apenas alguns. Englobando nestes aqueles que chegaram mais tarde, a Sofia Salgada, o Pedro Dias, o Dr. Nuno Crespo. Mas para além destes, outros esteios permitiram manter este centro. O Dr. Miguel Lobo, o Tiago Baldac, a Maria Lopes Cardoso, bem como dos funcionários, Maria de Rosário Campos Costa, a Maria Dória, a Rosalina, o C. Carlos, chefe da manutenção. Neles cumprimento todos os meus funcionários, quer da Foz, Quer da Asprella, e neles agradeço a enorme dedicação com que serviram esta Universidade ao longo destes 40 anos. Não sou dos que gostam muito do Charlie Chaplin, mas acho que ele tem uma frase que é fabulosa e que descreve o amor que os nossos funcionários, que os nossos professores, que aqueles comigo que começaram este centro, amaram o que faziam aqui. E o Charlie Chaplin diz uma coisa muito engraçada. Os homens não morrem quando deixam de viver. Os homens morram quando deixam de amar. E é verdade, quando não se ama o que se faz, o produto que sai já sai moribundo. E não podemos esquecer, e também deve ser realçado, porque também contribui para a defesa o papel de tantos e tantos alunos que, através das associações de estudantes ou fora delas, criaram organizações de serviço aos outros. Como, por exemplo, a ajuda a alunos das escolas primárias e secundárias da área da Foz, ao auxílio a pobres da zona circundante à universidade, aos desalojados da noite do Porto, que várias vezes depois da meia-noite que vinha para casa encontravam os a ajudarem aqueles que dormiam debaixo de pequenos alpendres ao relento da noite, ou aqueles que em viagens de férias iam às antigas colónias e vão em funções humanitárias e dinamizadoras do desenvolvimento local. Foram todas estas pessoas que citei como representantes dos outros que fizeram a diferença que hoje estamos aqui a homenagear. Mas também não pude deixar de mencionar as dificuldades financeiras que falou nisso, que ao longo dos tempos se nos foram deparado e que foram resolvidas pelos grandes donativos de instituições ou de pessoas amigas, sinceramente amigos, que também participaram na construção, porque acreditavam que fazíamos uma universidade diferente. As maiores dificuldades apareceram quando fizemos a Escola Superior de Biotecnologia, com 30 empresas nacionais e 6 multinacionais. E que participaram na sua, na sua criação, dando também donativos, que depois fomos pedir à Fundação Globénica, à Fundação Lusóvis e Cada para o Desenvolvimento, à NATO, e ainda um empréstimo da Holanda. Ele, de deve-se lembrar, com o Dom José Reitor, e a Holanda tinha feito um empréstimo de 20 milhões para o desenvolvimento das pescas, e eu, o Lubers, também tinha estado na NATO, e eu almocei ao lado dele, e ele disse-me isso. E eu então as concorrer. E o Dom José foi comigo ao tocadinho de levantar, se não me engano, 350 mil contos. E o Dom José dizia assim ao oh, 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 ministro, oh, oh, ministro: ele era ministro das Finanças, eu não tenho que devolver este dinheiro, não este ano nem para o ano. Eu não devolvi, eu tenho que -te devolver não vai devolver este dinheiro. E lembro, portanto, tudo aquilo que nos permitiu ir buscar esses, essas ajudas. lembro o François Grô. O braço direito do presidente de Mitterrand. Lembro o presidente de Mitterrand, que deu 75 mil contos para a Escola Superior de Biotecnologia. E me dizia, quando deu o dinheiro, <laughs> sou laico e não sou católico. É, é isso levar os outros a dar. Entretanto, foi preciso, no começo da biotecnologia, arranjar dinheiro para os doutorandos dos cerca de 14 ou 15 recém-licenciados das melhores faculdades de engenharia do país para partirem para a América ou para partirem para a Europa, para os seus doutoramentos. E aí a GENIC, a Junta Nacional de Investigação Científica, pagou as bolsas como pagou a Fundação Luso-Americana. E, entretanto, tínhamos que ter professores. E então vieram cinco professores americanos e vieram um professor holandês e, creio que, um francês. O holandês era meu companheiro de NAR, do Comitê Científico, e o outro era meu companheiro na, da OCDE. Foi precisamente... Esse trabalho, que eu julgava, agora não vamos ter mais dificuldades económicas, até sonhar a Escola das Artes. O que foi a Escola das Artes, eu prometo que dois minutos digo-vos como foi. Durante dois anos e meio, cinco pessoas vinham a Portugal três vezes por ano. O reitor da Mário Malta Universidade de Los Angeles, o diretor do Departamento de Restaura da Universidade de Leuven o diretor e reitor da Universidade de Regensburg de Música, o diretor do Museu Nacional de Arte National Gallery de Londres, e falta-me um. Bom, vinham três vezes por ano ao Porto. Isso custava-me aproximadamente cada reunião durante uma semana 3 mil contos. E durante três anos fizemos isso. O resultado, ainda há bocado a ouvir -o aqui o Pedro Monteiro, temos música, temos só uma imagem. Temos restauro, temos património. Este pequeno resumo, muito resumido, que quis trazer hoje para mostrar claramente e agradecer do fundo do meu coração a ajuda, a amizade, o carinho e a devoção com que permitiram erguer o Centro Regional do Porto. Que Deus nos abençoe a todos e tenha consigo aqueles que já partiram. E a terminar, à saída deste anfiteatro, peço que leiam aquilo. Que o engenheiro e de Pinho escreveu em memória do seu filho quando pagou todo o mobiliário deste, deste edifício onde estamos. Não vos digo quanto foi, mas foram muitos milhares, mesmo muitos. E ele escreveu: e está lá, a vida tem limites, a memória transcende, permanece a vontade. E eu acrescento que essa vontade seja para os próximos anos é manter aquilo que sempre peço, que é melhorem o que já foi feito e façam-no sorrindo, porque na brincadeira, disse isso em Lisboa aqui há três anos, ao apresentar alguém que recebeu o honoris causa, o homem da Fulacta, eu dizia que o sorriso é o riso doutorado. Do Há um americano que escreveu e que eu conheci em São Luís que dizia que o sol está para as flores, que o nosso sorriso está para a humanidade. E é verdade. Fazer as coisas sorrindo leva aos outros também a sorrir. E vamos todos acreditar que vamos tratar tudo o que temos feito até hoje aqui em Lisboa, em Braga, em Viseu ou onde for da Universidade Católica. Fizemos a normalidade. Porque o Carlos Popper chama a atenção que quando as pessoas tratam a normalidade como a excelência, a mediocridade instala-se. E essa nunca se poderá instalar numa universidade católica. bem hajam a todos, que Deus vos abençoe. See me as your enemy or see me as your friend. It is nineteen months since I was there and held you in my hand. It is eighteen since I told you and you took away my name. Now when you saw me, you turned away your head. You won't forgive me and now we'll understand. Now and then. Used to be your future, now you see me as your end. When you're hiding, we're colliding. Better be and stop, pretend. I was silent, you were blind space behind you're still bleeding see me as a friend you won't believe me and now we'll understand now and then now and then be Still today, you will not pretend you won't believe me, and I will understand now.